pista legal. Daqui em diante, vou começar a me preparar para as corridas aqui. Estou curioso para saber quem fez isso. Escreva nos comentários. Isso aqui é um loop. Em suas marcas, preparar já! Isso foi incrível! Está legal! Socorro! Socorro! Parecia alguém gritando por socorro! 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 Vou ajudá-lo! Transformação Bitroid! Quantas pedras aqui! Te peguei! Tchau! Minha espada! Vem me pegar! Não vou conseguir pegá-lo desse jeito! Léo, preciso da sua ajuda! Movendo-se para interceptar! Pare! Ah não! Minha espada! Sim! Tente pegá-la enquanto eu corro! Está fundo! Deixe-me tentar! Não consigo enxergar! Precisamos aumentar nosso poder! Ótima ideia! Não está funcionando! Perdi minha espada! Nunca fiz isso, mas vou tentar por você! Transformação Megaroid! Deu certo! Você consegue! Eu a encontrei! Pegue sua espada! Agora posso participar da corrida! Obrigado! E eu vou procurar o Vasper!